Secrets, if you really look at yourself, you will be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the refund. Now turn up. Boas, pessoal, daqui é o Lopes e estamos aqui para gravar mais um episódiozinho de Need for Speed Most Wanted. Como vocês podem ver aqui, o nosso carro que aqui está, deixa-me lá ver aqui. Temos aqui o nosso carro feito ontem ou num vídeo passado, está muito bacana por acaso. E bora lá, pessoal. O que é que nós tínhamos para fazer? Eu acho que aqui faltava-nos nada, já está tudo feito. Aqui também. Eu estou a tentar fazer o jogo todo ao máximo, pessoal. Fazer este aqui, o Catan. Fazer este, ok, pessoal. Hoje vamos fazer o coisa. Oh, são dois sprints, bacana. Ok, bora lá, pessoal. Arrancar. Não se esqueçam, pessoal, antes da gente arrancar já com o vídeo, não se esqueçam, partilhem nas vossas redes sociais, deixem já aquele likezão, passem na descrição e passem nos links todos que estão na descrição, verifiquem todos os links, os grupos, o link dos canais dos parceiros e essa coisa toda, e dizem que vêm pela parte do Lopes. Isso assim, querem participar na nossa equipa de ETS2 ou ATS, passem nos grupos que eu lá tenho e digam lá, e adicionem-me também no canal, no Facebook do canal, que é o Facebook oficial do canal. Adicionem lá e digam e peçam por lá, que eu vou aceitar toda a gente que esteja a mandar pedido. E peçam, quem quiser entrar na equipa, peça por lá, que eu depois vou passar o IP para vocês em privado. E isso assim, já me estou a mandar wake-ups. E pronto. Bora lá começar isto. Para não demorar muito mais tempo. Cutscenezinha agora aqui. Oi, deu aqui um lagzinho. Oi, travou. Ah, pronto, já passou. Foi forte. Quem tiver a gostar aí da série, diga aí nos comentários, pessoal, o que é que acha. Olha só aí o nosso canhão. Isto é o próximo carro que a gente pode conseguir ganhar. Vamos tentar ganhar este carro lá naquele coisinho dos jogos. Vamos embora. Vou esgotar já aqui o nitro. Nosso carro está excelente, mano. Eu curto. Ah, deixem também nos comentários do vídeo anterior a dizer como é que querem que eu deixe que eu equipe o carro. Se querem que eu depois venda este carro mais lá para a frente, ou querem que eu continue sempre com este carro e evoluí-lo cada vez mais. Vamos embora. Agora é para a direita. E Lopes, e rebanhas tudo. Deixa-me ver só uma coisa. Não, está tudo ao máximo. Se não tivesse puxado o coiso, não tinha ficado para trás. Um dos jogos que eu curti muito na época que ele foi lançado, joguei o jogo inteiríssimo muitas vezes. Eu acho que este é daqueles jogos que não dá para mudar a dificuldade, ok? Não tenho a certeza. É sempre a mesma dificuldade. Vai aumentando cada vez a dificuldade conforme cada rival. Mas é um jogo bacana e fácil de passar. Largo o bife. Vai mesmo aqui. Foda-se, a sério, Lopes? Direita, carro. Fiat a perder contra o IS-300. Não pode. Bora lá, ver se a gente o consegue apanhar. Ele trava quando mete-se carros à frente dele, por isso. Vamos embora. Bom número, 69, que apareceu ali, na percentagem da pista. Já estamos a passar-lhe à frente.
Vamos embora, já estamos em primeiro. O cara já está em primeiro outra vez, a sério. Olha, vem para a minha faixa. Bora. Conseguiste, Lopes, conseguiste. Endireita agora. É difícil para endireitar. Quem souber aí como é que eu hei de fazer para configurar o Driving Force GT aqui no Need for Speed, diga aí, pessoal, para curtir aqui no Driving Force. Eu tentei no início, mas não achei nenhum tutorial no YouTube que explicasse. Bora lá para o próximo. Eu vou tentar só fazer o vídeo assim, com estas duas coisas. Bora. Esgota já essa banana. Vamos ver se a gente vai para frente. Olha, o meu já desapareceu do pé dele. Espero muito que vocês estejam a curtir a série, pessoal. Se estiverem a curtir, deixem aquele fabuloso, aquele like. Explodam aí com o botão aí do like. Esmaguem-no, mas não partam. Não partam o botão, hein? É preciso. Vocês podem, se calhar, depois precisar do botão aí do mouse, do rato aí. Para vocês fazerem outras coisas no computador. E 2% da pista. Vamos embora. Vamos virar aqui à esquerda. Vai, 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 vai. Ah, caraças. O gajo travou por causa do outro. Vinha lá à esquerda. Vinha a virar para lá. Vai abrir bem. Vai a 240. Vamos embora. Vamos passar aqui para o quarto amate. Está extraordinário, na altura, o carro a empurrar o coisa dos contentores, é muito bem feito. Não traves, não traves, era para, pensei que fosse para virar ali. Apesar de já ter passado bastantes vezes aqui o modo de carreira aqui do Need for Speed, já não quer dizer que saiba a pista toda, de uma ponta a outra, mas já vem bem a acelerar. Ok. Onde é que está? Está aqui. Olha aí. Está feito. Defeat. Completo. Ok. Congratulations. Your candidate select to. Não vi o que é que estava lá mais escrito. Deixa-me meter aqui no primeiro. É o carro. Oh yeah. Primeiro ou segundo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinheiro, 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 dinheiro. Isso. Mais 12.500. Já dá para equipar mais um bocado o carro. E já temos o turbo, pessoal. Que deu para desbloquear o turbo. Agora neste gajo. Ok, next list, blacklist. 13. Vic. Ok, continuar. Essas músicas dão direitos autorais. Direitos autorais. Toyota Supra é o carro que quer mesmo equipar ao corpo. Ele vem assim deste género, mas pronto. Eu vou sempre modificá-lo. Vou tentar metê-lo como no Cidade Furiosa. Opa, mais uma cutscene. Ready to go. You're in. I want to show you something. I hooked you up with access to the police database. You've been building a rap sheet with the cops. The more heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way.
So make sure you keep track of your rap sheet. Well, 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 what do we got here? Nothing you're ever gonna get. You're so sweet. You got lucky. Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck. And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you? What, you gonna work this ride too? Yeah. I don't know what your game is, but I'm gonna find out. You can't ride this sucker's hype forever. And when he burns out, no more free rides. I know you like it. Stay on top of that rap sheet. I gotta go. I'll hook up with you later. Ui. Essa aqui é o maior, o gajo, pá. Taz, didn't see them coming. Ok. Ok. Olha, já que a gente está aqui, vamos aqui. Vamos aqui à oficina e vamos já equipar aqui o resto do carro. Temos aqui cenas novas, olha só. Ok, deixa-me ver o que é que temos aqui novo. Temos os tiros, os pneus, já está equipado, baratinho. Aqui o turbo. Turbo Pro, ok, já deu para equipar ali aquilo. E temos o outro carro, não é? Deixa-me ver aqui. Equipar aqui um... deixar este. Ah, bacana. O que é que tínhamos aqui de novo? Era isto, não era? Chegava a meter bué de vezes lá para a frente, era este. Que era para arrebanhar as polícias todos à frente. Este também fica muito bacana. Só fica bué de estúpida atrás. Os pneus, as rodas atrás ficam bué de saídas. Aqui já temos alguma coisa disto. Sonic Apex. Temos, sim senhor. É até assim. Que fixe assim. Ah bom, está comprado. Aqui. Nos vinilos. Deixa eu ver aqui. Vamos meter a nossa bandeira, não é pessoal? Não é esta a bandeira. É esta. National Flex. Ah, a de Portugal está onde? Portugal é em qual? Easy. Easy, easy. É a seguir a este onde a gente está agora. Blacklist 12. Acho que neste momento acho que não temos nenhuma. Temos a da Alemanha, a sério. Ok, deixa eu ver aqui. Também não temos nada assim de muito jeito. Aqui temos o coisa que é desbloqueado nos carros da. No carro do Mercedes. Deixa eu ver aqui os desenhos. Eu metia muita vez, era este, sim. Este, era este ou era este? Uns grafitizinhos. Mas este também está muito bacana. Este fica mais fixe. Vamos meter este. E vamos mudar a cor do carro. Tipo assim um preto ou uma coisa assim. Deixa eu ver aqui. Vamos meter assim aqui o preto e as rodas aqui. Tudo em todo preto. Ah, bacana. Ah, fixe. Ok pessoal, não vamos fazer o vídeo muito grande hoje, que eu preciso começar já a publicar os vídeos. Já estive a gravar Minecraft há bocadinho e vou agora acabar o vídeo por aqui. Para começar a editar já este,
para meter para o YouTube para amanhã. É o vídeo que vai sair amanhã. Os dois vídeos que vai sair amanhã, Minecraft e coisa, só tem saído isto. Vou tentar gravar agora a seguir também um videozinho de ATS e farming para vocês. É isso, pessoal, vamos ficar por aqui. Não se esqueçam, deixem o vosso like, compartilhem nas vossas redes sociais e subscrevam-se no canal. Quem ainda não subscreveu, daqui fala Lopes e fui!